aliás, dizer sobre a turnê que a gente tá tendo vídeo aqui fora. Ou aqui dentro. Gente, eu amo! Tem que ser bom dia, sim! Olha a Alba dentro do galinheiro! Mas a turma aqui agora é a gente vai estar aqui, tipo, making off. Eu amo essa música. Não tem